Polícia Militar de Pernambuco apresenta PMPE TV, uma realização da Assessoria de Comunicação Social. Olá, amigos. Hoje, 4 de junho de 2013, e aqui estamos nós, o PMPE TV, no auditório do Banco Central do Brasil, onde daqui a alguns instantes estará sendo realizado o culto ecumênico alusivo aos 188 anos da Polícia Militar. Você é o nosso convidado a acompanhar conosco. Comandante-Geral da Polícia Militar, Coronel PM José Carlos Pereira, se fez presente ao evento, acompanhado do chefe de Estado-Maior, Coronel Paulo Cabral, do Coronel João Neto, diretor da DIN, e do Coronel Gilmar Oliveira, coordenador estadual de Polícia Comunitária. A parte musical contou com a presença de uma fração da banda da Polícia Militar, um grupo eletrônico, e também da orquestra juvenil do projeto Policiar, Musicalizar, Proporcionar Expectativa, vindo de Caruaru. Fizeram uso da palavra o comandante-geral da Polícia Militar de Pernambuco, Coronel José Carlos Pereira, o capelão católico, padre Reinaldo Jacinto, e também o capelão evangélico, pastor Vital Pereira. Vários colégios, todas as suas unidades, com certeza, o Senhor Deus também. Pastor Vital, como tem sido o trabalho da capelania evangélica na Polícia Militar? Tem sido uma bênção, porque Deus tem confirmado, com certeza, salvando muita gente nos quartéis, abençoando nos hospitais onde visitamos, até nos próprios presídios. Deus tem sido uma bênção, porque com certeza o teu nome tem sido glorificado. Como tem sido o trabalho da capelania católica dentro da Polícia Militar? Nosso trabalho, graças a Deus, tem frutificado muito bem. Nós temos aí a capelania ativa, né, para servir a toda a Polícia Militar de Pernambuco. É, embora sou padre único capelão na nossa polícia tão grande, né, mas aí fazemos o que podemos, o que Deus nos permite. Voltamos com imagens aqui do culto ecumênico. Estamos aqui com a senhora Maria da Paz, mais conhecida como Dadá. Ela é de Caruaru e ela participa de um projeto muito importante. Dona Dadá, fala um pouquinho pra gente de como começou esse projeto. Bom dia. Eu era líder comunitária do Centenário. Chegou um coronel lá, na época um tenente coronel, que se chamava Gilmar. Me procurou e perguntou se eu queria, junto com ele, fazer esse projeto. Porque agora nós sabemos o que é a polícia. Antigamente nós não confiávamos, mas hoje nós confiamos por causa do coronel Gilmar. E eu agradeço muito a ele. E espero que ele volte de novo para Caruaru. Está aqui o coronel Gilmar, também conosco. E ele vai falar um pouquinho a que se deve o sucesso desse projeto, né? Coronel Gilmar, bom dia. A que se deve o sucesso desse projeto tão importante? Bom dia. O sucesso desse projeto se deve à disposição de uma líder comunitária feita da DA e músicos que nós temos, como Ari Ronaldo, o Floro e todos que participam hoje do projeto. E essas crianças que estavam dispostas e com vontade de aprender. E... Maria Janiele, bom dia. Qual a vida? Como é que você está hoje depois desse projeto? Bom dia. Eu estou com mais educação em casa, nas ruas, respeitando os mais velhos. E o que mais? Você aprendeu a tocar algum instrumento? Você já tocava antes? Aprendi, eu não tocava não. Não tocava. E depois, você passou a participar de alguns eventos, a sair de casa e acompanhar o grupo? Como é que foi isso? Foi muito legal. Ok, Maria Janiela, que Deus te abençoe, abençoe o grupo. Essa é uma das participantes e um testemunho, né, de tantos outros que aqui tiveram. PMPE TV termina aqui e até a próxima.